direto dos estúdios da Band, começa o Vale Shop TV com as melhores ofertas do Vale do Paraíba, região serrana e litoral norte. Então, vem com a gente! Você já imaginou passar o carnaval já de carro novo na garagem? Isso é possível, gente. Meus amigos, Nova Caoa Chery tá com descontaço na Tiggo 5. Fala pra gente, isso, João. Isso mesmo, Cris. Oferta especial no carnaval pra você, nosso cliente. Cris. Adoro. Bônus de até 10 mil reais de desconto. Você prestou atenção? 10 mil a menos. Fora isso, aqui a gente tá falando de alta tecnologia, de futuro, de Tiggo 8 híbrido a pronta entrega. Isso mesmo, Tiggo 8 plug-in. Conforto, tecnologia e economia, aqui você tem a pronta entrega. É claro, a gente está falando de Nova Caoa Chery, gente. E olha, na troca dos veículos, o seu seminovo é muito bem avaliado, certo? Isso mesmo, garantimos uma avaliação justa e temos seminovos com procedência, revisados, periciados. Vem para cá que aqui você vai fazer o melhor negócio. É isso, é a garantia de Nova Caoa Chery. Anote o endereço e vem correndo fechar negócio. Avenida Madre Teresa 577, no centro de São José dos Campos. E o nosso telefone, Cris? Ah. 12-3942-7888. É isso, João. Voltou de férias e voltou com tudo. Agora você vem pra cá e fecha o negócio. Nova Caoa Chery. Vem pra cá. E seu dito bar e restaurante agora com um novo ambiente. Vem comigo. Lê, Espaço Kids. É isso mesmo. Pensando no conforto da sua família, nós elaboramos esse espaço maravilhoso, também com espaço baby, para as crianças aproveitarem o máximo. Além de uma das melhores comidas da região, o seu dito bar e restaurante é... Da nossa família para a sua família. Seu dito bar e restaurante. Para a saída do bloco da Pri. E claro, o pessoal tem a parada obrigatória que é aqui no Disque. E você aí de casa vai fazer o seguinte: vai vir junto com a gente para aproveitar essa folia deliciosa que aconteceu nesse último final de semana. Uma delícia, né? A gente tá super feliz, o bloco da Pri aqui na frente. E assim, a gente preparou com tudo com muito carinho, sabe? A gente tá super feliz de estar recebendo todo mundo. E eu acho que vai ser uma tarde maravilhosa, como sempre. Chopp gelado, casa lotada, comida boa e a gente tá muito feliz. O primeiro bloco de São José era ter um trio elétrico. Que demais! Que legal! E como é que tá a expectativa? A gente pegou aqui antes do começo. Ó, já tava aqui esquentando com o povo? Galera, meio dia já tava aqui esquentando o bloco da Pri, um bloco de horário da família, a galera vem curtindo uma boa na rua, na paz. O carnaval é muito bom, né, Pri? E olha só, então vocês aí de casa ficam com tudo que rolou com o carnaval do bloco da Pri. Aí. Para o bloco começar. Ai, a gente tá muito animada. Todo mundo fez umas maquiagens, umas coisas legais, ó. Teve uma preparação esse carnaval, teve bloco, grupo de WhatsApp e, lógico, a make, né? Que a gente ama. A gente tá animada para curtir o bloco, mas a gente veio aqui dar uma reforçada para a gente cair na folia daqui a pouquinho. E você, tá animada? Super! Uhul! Pessoal de casa, então, perdeu a oportunidade. Perdeu. Quem não veio, perdeu. A gente vai animar agora. Nós temos é o poder da mudança, do novo e, olha, de se permitir. Estou aqui na Scent Store e quem me conhece sabe que há muitos anos eu uso esse perfume aqui na Narciso Rodrigues. Mas hoje eu conheci esse aqui, ó. Inovação, eu
tô apaixonada. Narciso Rouge. Fala um pouquinho pra gente, Neyri. Ele é um floral amadeirado que desperta o poder de sedução interior que existe em cada mulher. Ah, por isso descobriu, não é? Agora, olha, fora essa fragrância aqui que me encantou, tem tantas outras que com certeza você vai se identificar. E olha, não se preocupe porque tem uma Scent Store bem pertinho de você. Temos aqui no Shopping Jardim Oriente, Center Valley Shopping, Shopping Colinas e na sua tela tá aparecendo todas as outras lojas que temos espalhadas no Vale do Paraíba. Arrasou como sempre, Neyri. Olha, se permita, Scent Store. O verdadeiro aroma de elegância. O futuro é digital. Acompanhe o nosso programa no Instagram, @valeshoptv, e fique por dentro de todas as tendências para 2022, os bastidores, oportunidades incríveis e, lógico, nossos conteúdos exclusivos. Você sabe o que é Lean Leadership e como pode fazer a diferença na sua empresa? Algumas pessoas, quando pensam em liderança, imediatamente associam a imagem de uma pessoa solitária, que assume todos os riscos sozinha. Apesar da liderança ser algo pessoal, esse conceito autoritário e solitário deixou de ser utilizado há muito tempo. A liderança mais colaborativa, no qual a figura do líder entra como parte da equipe, surgiu no modelo de liderança Lean. Os problemas e as decisões são tomadas em conjunto, e esse grau de comprometimento e responsabilidade leva uma organização à excelência. O líder Lean, ou pensamento enxuto, ficou conhecido no Brasil e é uma filosofia com foco em gestão de negócios. A proposta essencial é identificar as atividades ou etapas que são consideradas desperdício, que não agregam nada ao serviço ou produto final, e depois elas são limitadas ou eliminadas totalmente, evitando desperdício de tempo e de dinheiro. Assim, a produção da sua empresa pode melhorar e gerar reflexos positivos em diversas áreas. Isso sem precisar contratar mais funcionários ou aplicar jornadas de trabalho exaustivas. E as prioridades e os resultados são focados na satisfação do cliente, ou seja, tudo é voltado para priorizar as atividades da cadeia produtiva que impactam de forma positiva a imagem da empresa junto ao seu público. E agora, fica a reflexão, como está a liderança da sua empresa? Direto de Jacareí, estamos na Galeria Arboville Mall. Viemos conferir a inauguração da Celt Express Lavanderia. Muita tendência, tecnologia e economia para todos nós. Vamos ver? Eu acho muito prático, o valor é muito acessível também. Aqui fica aberto até meia-noite, então eu chego muito tarde no meu trabalho e eu consigo descer aqui, lavar minha roupa e já seco. Aqui para mim está sendo muito útil, pelo fato de vir, trazer, lavar, secar, e eu posso trazer meu notebook, trabalhar, lava, seca. E sai tudo pronto e lindo. E agora a gente vai saber um pouco mais como é que funciona a praticidade da Celt Lavanderia Express. Ao meu lado, Marcelo Romani, proprietário, vai explicar melhor pra gente. Tudo bem? Bom, chega aqui, você baixou o aplicativo, lavagem, máquina 1, aponta pro QR Code da lavadora. Aqui. Praticidade, Marcelo. Aí é muito prático. Vamos colocar as roupas. Aqui você também tem leve, média e pesada. Vamos colocar na leve. Iniciar, olha que começou a lavagem. Para quem tiver um pouquinho de dificuldade para baixar o aplicativo, você pode fazer também pelo cartão. Olha que incrível. Entra no totem. Muito fácil, muito prático, econômico. E tá feito, gente. Olha, isso é praticidade. Tem um espaço aqui especial para quem precisa trabalhar. Vem, deixa aqui no laptop, vai trabalhando enquanto a sua roupa está lavando e secando. Isso é praticidade. Gostei demais, viu, Marcelo? Dia com Peugeot. Eu tô nesse 208 Chile, indo pra campus, e vocês vão acompanhar todas as nossas gravações e tudo que essa maravilha de carro oferece. E já começou uma experiência com a Peugeot, e a primeira coisa é fazer o espelhamento, e o Raul tá aqui pra poder me ensinar como eu espelho o meu celular no kit multimídia. Depois, nós vamos falar dessa direção, tá vendo que ela é menor? Então ela dá maior visibilidade no painel. Bora lá então, Raul. Vamos lá. O que eu tenho que fazer?
Liga o Bluetooth do seu celular. Bluetooth, ok, ligado. Adicionar telefone. Então, aí a gente faz a pesquisa, aparece isso. O meu nome que nem tem no celular. Isso. Aí é só eu clicar. Clicar no seu nome. Ah, eu clico no meu nome. Isso. Então vamos lá. Pronto. O seu celular veio para a tela do carro. Então não preciso mais mexer. Não mexe mais no celular. E o legal é que eu tenho carregador por indução. Por indução. Só colocar o celular. Eu colocar aqui. E ele já está carregando. Já está carregando o celular. Tranquila. É isso aí. Agora, o segundo passo é a gente regular a direção. A direção. Então vamos lá. É do lado esquerdo. E aqui, lado, né? Esquerdo, você puxa a alavanca, regula a altura. Então eu tenho altura e profundidade. Isso. E a primeira coisa, né, é colocar o nosso destino. Nós estamos indo para Campos, a primeira gravação nossa é na Vila Alves. Ir agora, em 1h10, a gente chega lá. Pronto, posso ir? Pode ir. Boa viagem. Obrigada. E eu ajeitei a câmera para vocês terem noção de como é dirigir um carro com teto panorâmico. Que pena que o dia está um pouco nublado, mas mesmo assim a gente tem uma sensação muito gostosa. Vamos experimentar. A gente faz um emotion drive com o carro, realmente é uma emoção. Assim você tem a possibilidade de conseguir sentir todos os detalhes, tudo que o carro consegue te proporcionar. E o legal de vocês observarem, ó, eu tô em quarta, e então ele é um motor 1.0 com 10.7 de torque. Então a gente consegue observar realmente a potência dele, apesar de ser 1.0. E agora a gente já chegou em Campos do Jordão e nosso primeiro cliente é no Capivari, que é a Via Alves. E agora chegamos à nossa próxima gravação, que é aqui no Costela 12. E olha, vocês estão vendo que é uma experiência extremamente real, porque o carro está molhado, nós já tomamos chuva e é muito legal para a gente poder até ver o desempenho desse carro na chuva também. E o carro tem um design super moderno, ó. Presta atenção nessa grade, que ela é todinha em dark chrome, como as rodas também são dark. E agora chegamos na última gravação do dia, que é aqui na Hamburgueria Container. E assim foi o nosso dia com Peugeot. Saímos de São José dos Campos com um tempo ensolarado rumo à Serra da Mantiqueira. Já passamos por neblina, tempo nublado, chuva e um fim de tarde ensolarado maravilhoso. Peugeot em todos os lugares com você. E deu a louca no Samir aqui na Omar Camas e Colchões. Promoções imperdíveis para vocês. Conta aí, Samir. Exílio, conjunto box King Size de mola ensacada da Umaflex. 10 parcelas, R$199. Espetacular, tem mais. Esse conjunto box de casal mola ensacada também. 10 parcelas, R$139. Mais uma, Samir. Esse colchão de casal D33 com pilotop da Umaflex. 10 parcelas de R$99 apenas. Tem que passar aqui para conferir qual é o telefone e endereço. Siqueira Campos, 171, aqui no centro de São José. O telefone é 992082522. Omar Camas e Colchões. Vem conferir. Acompanhada de 12 arquitetos maravilhosos, junto ao Mobilitop. Olha, segundo o Khaled, tem um tesouro escondido aqui, chamado Sear. Fala mais pra gente, Khaled. Aqui, o tesouro escondido, verdade. Nós vamos explorar todo mundo aqui. Qualidade, talento, tudo de melhor que foi feito no Brasil, você vai encontrar aqui no Sear. Vamos junto. Vamos lá, então. Vamos. Sabe que um dos grandes presentes de estar aqui em São Paulo, no Dabimad, junto ao Mobilitop, é que a gente aprende também sobre decoração. Por exemplo, móveis orgânicos. A Beatriz e a Silvia vão falar melhor pra gente. A gente viu aqui na Bimad que este ano a tendência é de móveis orgânicos. Então a gente pode ver essa mesa, que ela é orgânica, e a gente está usando muito material natural, que no caso são, a gente vê na feira, o cocar, os colares de mesa, que tudo que a gente está trabalhando assim é na base de ser orgânico. A Sear, com todo respeito, ela sempre ganha melhor prêmio no Milão, no Brasil. Por quê? Olha os detalhes, eu vou te mostrar os detalhes. O acabamento, tudo madeira maciça. Esse que chama Fábrica Sear. A Sear, quando ela quer fazer uma coisa, quer fabricar,
ela tem talento, na qualidade, na beleza. É isso, o cliente Mobilitop sempre sai ganhando. E não é à toa que a Silvia e a Beatriz estão aqui com a gente, junto com a Mobilitop. Você acompanha tudinho aí do nosso programa, não é isso, Khaled? Sem dúvida, Vale Shop. Vale Shop TV. Acima de tudo, bom gosto. No nosso canal do YouTube, você confere o programa na íntegra, além de todos os nossos clientes. Então, perdeu alguma coisa? Não tem problema. É só entrar lá, conferir, compartilhar. youtube.com/ValeShopTV. O ValeShop TV é oportunidade, conhecimento, tecnologia e muito mais. Você já deve ter se perguntado se a sua ideia de negócio vai dar certo, não é? Depois disso, começam a surgir várias dúvidas a respeito de quais cuidados você deve ter ao abrir a sua empresa. Mas afinal, o que é preciso pensar na hora de planejar o seu negócio? O Business Model Canvas, mais conhecido como Canvas, é uma ferramenta de planejamento estratégico que está em alta no momento. Ela permite desenvolver modelos de negócios novos ou existentes em formato de mapa visual. Então vamos lá, são 9 blocos. 1. A proposta de valor, que é o que a sua empresa vai oferecer para o mercado que realmente terá valor para os compradores. 2. O segmento de clientes, serão o foco da sua empresa. 3. Os canais de compra do seu produto e serviço. 4. Como a sua empresa se relacionará com cada segmento de cliente. 5. As atividades essenciais para entregar a proposta de valor. 6. Os recursos necessários para realizar as atividades-chave. 7. As parcerias principais, terceirizações e os recursos principais adquiridos fora da empresa. 8. Fonte de receita. 9. Estrutura de custos, que são os custos relevantes necessários para funcionar. Os 9 blocos formam a conceitualização do seu negócio, ou seja, a forma que você irá operar e gerar valor ao mercado, assim permitindo uma análise e visualização personalizada do seu modelo de atuação no mercado. Fundamental, né? E você tem algum modelo de gestão na sua empresa? O futuro é digital. Acompanhe o nosso programa no Instagram, @ValeShopTV, e fique por dentro de todas as tendências para 2022, os bastidores, oportunidades incríveis e, lógico, nossos conteúdos exclusivos. É carnaval, é folia, é tradição, é choperia do gordo. Isso significa o quê, Zé Luiz? Que não fecha. O gordo tem uma vantagem maravilhosa. Você pode pular carnaval à vontade. Todos os dias vai abrir. Das 11h30 até meia-noite você pode vir comer, se revigorar, fazer um esquenta no gordo, tomando aquele chopinho, de repente um estaiegue e preparado para a festa. Sem contar, gente, Zé, dá licença. Isso aqui já é meu, gente. É. Olha só que coisa maravilhosa. Como é que chama mesmo? Brawler do Gordo. É isso aí, gente. Pra então, você comprar o seu chopp, levar o chopp e tomando na avenida. Você sabe que esse já é meu, né? Esse é seu. E você venha buscar o teu. E se não conhece onde fica a Choperia do Gordo, anote aí o telefone e endereço, porque também tem delivery. 3952-3952. O Gordo é no coração de Jacareí. 2 estacionamentos, tudo pra você pular esse carnaval com muita alegria. É Folia no Gordo. Vem! Gordo! Você conhece o projeto Águas para o Sertão? Sabia que a maior arrecadação vem através do lanche solidário? Ô Mauro, o que é esse belíssimo projeto? A ideia é levar águas para famílias carentes do sertão nordestino. Em 2013 começou através de cesta básica. Em 2017, vendo a necessidade, começaram a perfurar poços. São quantos poços perfurados? 8 poços. E atende a quantas famílias? Mais de 400 famílias. Porque água é vida. E através do lanche solidário, a gente
ajuda muita gente, né, Mauro? Com certeza. E esse ano vai acontecer no dia 19 de agosto. E para você ajudar, gente, é apenas R$30. E a gente conta com a colaboração de vocês. Em 2023, o projeto está de casa nova. Qual é o novo endereço, Mauro? Rua Sebastião 1728, centro de São José dos Campos. Você já conhece aonde acontece a famosa festa do Arraiá do Frederico. Então, contamos com a sua ajuda. Por apenas R$30 cada lanche, você ajuda muitas famílias. Projeto Águas para o Sertão. Lanche Solidário 2023. Fevereiro é o mês de carnaval e é um ótimo mês também, sabe para quê? Para você adquirir o seu carro e, claro, um Caoa Hyundai. E eu tô sabendo, hein, Walter, tem muitas as possibilidades pro pessoal de casa. É isso mesmo, Tamara. Temos bônus de até R$6.000 a troca do seu seminovo. Tem parcela a partir de R$999 e não para por aí. É isso mesmo. Agora vem cá, Walter. Eu quero programar a minha compra. Como é que eu vou fazer? Tamara, temos o consórcio Caoa, com parcelas pequenas, que aceita o seu seminovo como lance. Falando em seminovo, quer dizer que aqui também tem seminovo, Walter? Isso mesmo, seminovos periciados 100%, com garantia e procedência. Pode vir conferir que eu garanto pra você. Olha que incrível, a Caoa Hyundai fica em dois endereços, em Taubaté, Charles Schneider 2039. É isso mesmo, e aqui na Avenida Engenheiro Francisco Zelongo, Jardim São Dimas. É isso, é Caoa Hyundai. Vem pra cá. Se não bastasse as dicas dessa linda aqui lá no estúdio da Band, nós viemos até a Novelt aqui no Shopping Esplanada pra saber o que chegou pro carnaval. E é claro, né, gente? Esse vestido aqui, ó, alto verão já é meu, mas tem mais, Dani. Tem, Cris. Tem muitas opções de cores, tecidos leves, mais frescos e, claro, as dicas de moda que vocês estão acompanhando no estúdio da Band. Ela arrasa, não é, gente? Olha, lembrando que o estacionamento é por conta da loja e ainda tem facilidades pra pagar. Conta pra gente. Cris, você pode parcelar suas compras em até 6 vezes sem juros no cartão de crédito. Arrasou! É a Novelty! Pra você, mulher que preza por conforto, elegância e estilo! A roda foi criada pelo menos 3.500 anos antes de Cristo. Primeiro, para o transporte de materiais pesados. Depois, aperfeiçoada para automóveis e para a indústria. Hoje, está em todas as coisas ao nosso redor. E tudo que bastou foi alguém chegar e se reinventar. Mais do que nunca, se reinventar não é uma opção. E o Vale Shop convida você a transformar o não em sim. Você, empreendedor, coloque na TV o seu produto em um momento de alta audiência com melhor custo-benefício em TV aberta. E sinal único para todo o Vale do Paraíba, Serra da Mantiqueira e Litoral Norte. Ligue já para nossa equipe comercial e saiba mais vantagens de fazer parte do programa que mais vende na TV. 12 991393132. Você não vai inventar a roda, mas quem sabe enxergar nela uma nova oportunidade. Porque quem sabe faz. Vale Shop TV. Invista no que é visto. Começa verão na Serra da Mantiqueira e, como vocês podem ver, eu estou no Capivari, aqui na Galeria Via Campos. E eu vou apresentar para vocês uma loja que chama Via Alves. E Adriele, apresenta a loja pra gente. Astrid, a loja foi pensada com muito carinho. Inclusive, fizemos um espaço instagramável para você viver uma experiência única. E aqui você encontra uma variedade incrível de acessórios característicos de Campos e Jordão, como boinas, toucas, pashminas e também vamos falar do nosso campeão de vendas, que é o tricô em modal. É super macio, você tem que sentir na sua pele. E Adriele, a Via Alves é uma loja completa, né? É, você também encontra lenços, chapéus, inclusive biquínis. Veio pra Campos do Jordão, fica o convite, vem pra onde? Via Alves. A sua loja de todas as estações. E eu apresento para vocês o Terraza Hotel. Localizado perto do centro de Campos do Jordão, o Terraza Hotel conta com quartos quádruplos, triplos, duplos, com uma bela vista para a montanha. Sala de TV com lareira, sala de jogos, ambiente para crianças, piscina aquecida e muito mais. E ainda é pet friendly. Venha viver momentos inesquecíveis neste verão na Serra da Mantiqueira, no Terraza Hotel em Campos do Jordão. Campos do Jordão tem todo o seu requinte e charme e é conhecido mundialmente pelo seu chocolate. Então, quando você vier pra cá, não pode deixar de passar na Espinasse Chocolate. Pri, uma grande variedade, né? Temos bastante variedade. Temos nas nossas caixas com bombons, com trufas, temos nossos potes com dralhos, temos bastante coisas. Nós estamos aqui na Matriz, mas também tem a magia do cacau. Temos sim. Lá é todo o encanto do chocolate, temos nosso espaço lúdico, venha conhecer. Espinasse Chocolate. Onde o cacau vira arte.
para você chamar de seu em Campos do Jordão é o Costela 12 no Capivari. E Angélica, por que esse nome? Então, Astrid, esse nome porque a costela é uma receita de família devido a nossa costela ser preparada em 12 horas em baixa temperatura. E você acredita que é só esse prato que é feito de costela aqui? Que nada! Ainda tem outros, mas um queridinho, né? Sim, que é a nossa coxinha de costela que acompanha um molhinho especial, que é uma geleia de frutas amarelas com pimenta. Muito boa! Com cardápio variado, com carnes nobres, costela suína, o tradicional fondue da serra, creme no pão. Tudo isso preparado pelo chefe Luiz Cláudio Aguiar. Costela 12. No coração do Capivari. Verão na Serra da Mantiqueira. E a cantina Nona Mimi, Adriano, apresenta... Cordon Bleu à la Mimi. Filé mignon recheado com queijo e presunto, a milanesa, regado ao molho madeira. Acompanha? Arroz e fritas. Além de uma extensa carta de vinho para harmonizar com os pratos especiais da Nona. Cantina Nona Mimi. Em Campos do Jordão. Estou em Campos Jordão com a Miriam do arroba Dicas Campos Jordão, que vai nos contar o que fazer no verão na Serra da Mantiqueira. Isso mesmo, Astrid. Hoje eu trouxe vocês aqui na Enoteca Brasolim e vamos conversar com o André um pouquinho sobre vinhos. Vamos lá? Bora lá! E André, que vinho nós vamos falar hoje? Olha, nós vamos falar de dois vinhos, dois varietais muito interessantes. Chama-se Montanha, no Chile, que é a região do Maule, do Vale do Conchagua, que são vinhedos muito diferentes porque tem um solo vulcânico. E qual a diferença que esse solo vulcânico faz no aroma e no sabor do vinho? O que acontece? O solo vulcânico, ele traz muita mineralidade, muito frescor para a uva. Consequentemente, o que acontece? O vinho fica mais fresco e mais sabor e mais fruta. Ah, é ótimo para essa estação do ano aqui em Campos, né? É, exatamente, principalmente nós estamos no verão, né? Então o Merlot e o Carmenère, que é um vinho muito feminino, que está numa grande promoção para esse mês agora de fevereiro. Que é só entrar através do aplicativo, né? Isso, o aplicativo é exatamente o Prime, que é um aplicativo que você entra e você tem um grande desconto, que você leva duas garrafas com preço de uma. Tá esperando o quê, gente? Venha brindar em Campos do Jordão nesse verão na Serra. Enoteca Brasilim. A Enoteca dos melhores vinhos. Dica muito importante quando você vem para a Serra da Mantiqueira é sempre ter uma pachimina, porque à noite a temperatura cai e pode chegar até 12 graus. Eu já garanti a minha na Via Alves. E Miriam, eu tô com vontade de comer um hambúrguer gourmet, diferenciado e delicioso. Aonde você vai me levar? Eu super recomendo a você, Astrid, conhecer a Hamburgueria Container em Campos do Jordão, que tem uns lanches assim deliciosos. Bora lá? Bora lá! Astrid, olha a variedade, a originalidade dos lanches aqui da Hamburgueria Container. É verdade, Miriam. Muito obrigada pelo convite. E Cris, da onde vem tanta inspiração para criar lanches tão originais e deliciosos? Astrid, a nossa principal inspiração veio do nosso, da nossa base, do nosso container, tá? O nosso container, ele viajou o mundo, passando pelos principais portos de cada país. E dentro desses países, a gente se inspirou para estar criando cada um dos nossos hambúrgueres. Hoje nós temos, por exemplo, o Porto São Francisco, que é um dos carro-chefes da casa. Ele é inspirado na gastronomia americana, onde um dos principais ingredientes é o cheddar, pickles e bacon. Temos também o Porto Gênova, um lanche inspirado na gastronomia italiana. Um lanche que vai mussarela, molho de tomate e rúcula. Além dele, temos o nosso lanche Porto de Santos, que é inspirado na gastronomia brasileira. Ele é uma releitura do nosso prato típico, a feijoada. Os ingredientes são vinagrete, linguiça, mussarela, bacon e couve. Tudo uma delícia! E além da nossa linha de hambúrgueres especiais, temos também as tradicionais, onde a gente tem aqui hoje um salada burger, um bacon, um cheeseburger. E além disso, temos alguns outros pratos que é igual esse prato que a Miriam tanto gosta. E esse aqui é um dos meus preferidos, hambúrguer no prato, porque ele não contém glúten e é low carb, né, Astrid? É isso aí, além de uma grande variedade de porções. E Cris, onde fica a Hamburgueria Container? Nós estamos localizados aqui no bairro do Jaguaribe, na Avenida Principal, na Estação Container. Quer vivenciar uma experiência única, original e deliciosa? Vem para a Hamburgueria Container. Em Campos do Jordão. Shop TV fica por aqui, mas continue nos acompanhando nas redes sociais @ValeShopTV. Gratidão e até amanhã.